Olá, sejam bem-vindos ao nosso programa Mundo G. Que saudades de vocês, humanos. E olha, fica ligadinho, porque o nosso programa hoje está muito especial, pois temos três convidados ilustres que vão me ajudar a apresentar esse programa para vocês. E olha, eu tava com muita saudade. E vamos receber aqui com carinho, então, o nosso rapper Josh Leone. Falei certo o nome, Josh? Muito bem. A dirigente executiva dos direitos humanos e da diversidade do Partido Verde de São Paulo, a minha querida Xênia Star Drag. Bem-vinda. E eu vou falar um pouquinho também com a vencedora do Vida de Drag 2, a minha linda Gervásia Boreal. Sejam todos bem-vindos ao Mundo G. Nossa, tô muito nervosa de estar aqui hoje. E vamos fazer uma... A nossa entrevista de hoje vai ser bem diferente, o nosso papo vai ser bem diferente, porque a gente vai falar um pouquinho de assuntos que criaram polêmicas na rede. E vocês vão dar a opinião de vocês, podem falar à vontade, porque aqui a Mundo G é todo ouvido, ok? Bom, gente, o nosso primeiro assunto aqui que envolveu a rede social foi que Ludmilla está namorando uma de suas bailarinas. E a gente achou que a mãe dela iria ficar nervosa. Não, pelo contrário, a mãe da Ludmilla tá dando super apoio. E olha, a Ludmilla até fez uma faixa especial pra namorada no DVD novo, que chama Hello Mundo, chamada Espelho. O que vocês acham disso, meninas? A Gervásia precisa de um espelho. É, Gervásia? Imagina, eu... É que eu ainda caio no espelho, né, a louca. Olha, tá, meu pé. Vou te dar um caibro que você vai ver. Vocês ficaram assustadas em saber que a Ludmilla estava namorando com uma mulher, gente? Não, não fiquei. Eu, particularmente, não fiquei assustada. Eu achei interessante. E ela assumir publicamente. Hoje é muito difícil artistas assumirem, assim, abertamente a vida deles, né? O que está acontecendo, né? No mundo. Acho que se os artistas abrissem mais esse leque... Tem de artista... Que às vezes não pode assumir, né? Muitos atores aí que não podem falar que é, né? O que eu acho legal da Ludmilla também é que, assim, hoje a gente vê realmente artistas assumindo, mas, assim, depois de 50, 60 anos, e a Ludmilla não. Por que você olhou 60 pra minha cara? Eu não entendi. Ah, é uma referência. Então, assim, nada, acho que todo artista ele vem realmente acoplar uma realidade. Mas a dignidade da Ludmilla com o público que ela tem, claro, se você acompanhar os vídeos dela, você já vê um pouquinho de uma situação meio que... né, incógnita, disfarçada ali, mas assim, ela tão, um público tão grande se assumir, foi digno sim. Pra fazer aqui a reportagem, pra fazer a matéria aqui pra vocês, eu li um pouquinho que o pessoal tava falando que ser gay hoje em dia, ser lésbica, é modinha. O que vocês acham disso? Olha, então essa modinha é bem antiga, né? Porque assim... Eu não sei. Eu tô na moda, então. Eu tô na moda. Não é? Eu também tô, gente. Será que é modinha, hein? Será? Olha, eu acho que hoje é muito... não é tão velado. Eu acho que hoje, realmente, é o que eu falo. Não que eu seja velha, mas na minha época era muito complicado você se assumir gay. Eu não sei se você pegou, Gervásia. Aí eu, nos meus áures aí, eu fui gerente de uma boate LGBT lá em Posto de Caldas, Minas Gerais. Eu tinha, acho que uns... É uma idade aí. E entrava escondido. Sim, não tinha sim. Fila na portaria igual sim, tem não hoje, podia, não. Era uma escadaria, assim. Eu lembro que era até... Hoje eu não sei o que é lá, mas era em cima de uma loja de móveis que tinha. Sim. E o pessoal ficava... passava e ups, você via que a pessoa sumia, entrava pra lá. Pra você ter uma ideia, o gay, ele não era chamado de gay. E eles usavam um termo, assim, meio gueto, chamado entendido. Então você era entendido, você sim, não era gay. Então... Eu me lembro disso. Eu entreguei minha idade agora já lascou tudo. Já foi, então, né? Tava falando coisa da Ludmilla. Eu acho bacana ela ter se assumido. A gente não sabe até que ponto ela tá experimentando coisas novas ou coisas diferentes. A gente vai, vamos esperar os próximos capítulos, né? E essa coisa de modinha acontece, sim, acontece muita modinha. Mas acontece muita gente que se descobre ali, que sabe o que tá fazendo. Eu acho que por isso tem que ter educação na escola, que deve ter educação sexual em outros lugares. Gervásia que diga, né, Gervásia? Muito. Eu muito. Sou a favor de verdade, que eu quando eu dava aula de artes cênicas, né? Pegava a turma de primeiro ano ao terceiro ano. E aí essa turma toda, eu falava de sexualidade com eles. Já via ali desde pequeno, louca. Já, deixa eu fazer o papel da... Oi, professora, bom dia. O melhor era assim, ai, eu sei que você é fêmea. Ai, meu Deus, onde você me viu, menino?